A melhor maneira de me servir é prestar muita atenção às minhas palavras. Essa é a prioridade. As minhas palavras jamais passarão. Olhem estas pessoas! O que tem feito para ajudá-las? Marta, Marta, por favor, vem se sentar aqui comigo. Você está com raiva, Judas? O meu entendimento está abalado. Eu não sei nada, exceto que ele é o único e verdadeiro Messias. E ele chamou a mim. Nós temos uma estratégia. Desculpe? Jesus de Nazaré. Sangue nas mãos nem sempre equivale a uma transgressão. A nação praticamente nos agradecerá. O desejo humano de evitar notícias difíceis às vezes deixa a pessoa surda. Eu falo as palavras do meu Pai no céu. E os líderes religiosos chamam de blasfêmia. Meus próprios seguidores agem de uma forma que faz parecer que nunca absorveram uma palavra do que eu disse. Se ofendem quando eu mostro humildade e deferência aos pobres deste mundo. Eles são humanos, o que você esperava? Eu também sou humano.